Olá, eu sou o Giovanni de Souza. Hoje são 3 de julho de 2020, são 23 horas e 25 minutos. Lição número 4 do dia 26 de julho de 2020. A construção do templo enfrentou oposição. Textual: assim edificamos o muro, e todo o muro se cerrou até sua metade, porque o coração do povo se inclinava a trabalhar. Neemias capítulo 4, versículo 6. Nós já vemos assim que logo de cara que para se efetuar um grande trabalho precisamos fazer com que todos nós nos inclinemos a trabalhar para fazer a obra. Verdade prática: se confiarmos verdadeiramente em Deus, venceremos todas as resistências do maligno. Falar em confiar em Deus, muitas das vezes é até fácil falar. Uma outra coisa é pôr em prática. Quando realmente a coisa aperta, quando realmente precisamos de algo extraordinário na nossa vida, aí sim, colocar esta fé em prática é que são elas. Porque muitas das vezes o coração humano acaba indo para outros caminhos. Por que que vai para outros caminhos? Porque é mais fácil nós acreditarmos naquilo que nós vemos do que aquilo que nós não vemos. E Deus é um ser que nós não vemos. Nós o sentimos, mas nós não vemos. Então, quando precisamos de algo, quando estamos passando por uma situação muito difícil, aí é que está, confiar no Deus invisível. Mas sim, você pode crer nesse Deus invisível. O Senhor, ele te fortalecerá. Se você confiar nele, tudo vai dar certo. Introdução: o altar havia sido restaurado. A festa dos tabernáculos celebrava o holocausto contínuo, e o holocausto contínuo estava sendo oferecido cada dia conforme o rito. A vida espiritual dos judeus que haviam retornado do cativeiro seguia o que estava prescrito na lei de Moisés. Somente esperava o momento de iniciar a reedificação do templo. Reedificar o templo ou erguer um novo templo é sempre muito trabalhoso. Eu, particularmente, eu acredito que reedificar um templo é mais complexo. Por que é mais complexo? Porque dá mais trabalho. E por que dá mais trabalho? Porque imagine que num lugar que vá se construir um templo esteja limpo. É só erguer o templo. Agora, se você vai refazer esse templo, tirar os escombros, refazer tudo, jogar tudo no chão, depois erguer de novo. E uma questão que eu acho bastante interessante é o seguinte: quando a gente vai reedificar o templo, e isso vale para me parece que é muito abrangente em toda a nossa área da nossa vida, quando nós vamos fazer um trabalho, no caso aqui, um reedificar o templo. Nós precisamos colocar o primeiro templo no chão, derrubá-lo e tirar todos os escombros, tirar tudo aquilo que era do primeiro templo. Por quê? Porque nós não devemos construir uma nova história em alicerces que não são nossos. Nós precisamos reedificar, assim como também na questão do livro de Ageu, nós vemos algumas questões interessante a respeito de erguer um novo templo, de trabalhar o templo da casa, a casa do Senhor, né? Propriamente dito. Os alicerces do templo são lançados. Depois que os materiais para a construção do templo chegaram, segundo a concessão feita pelo rei Ciro da Pérsia, Zorobabel e os que haviam voltado do cativeiro lançaram os alicerces do templo. Todos apresentavam muita animação para o trabalho. Quero colocar aqui dois pontos. O primeiro é a questão da animação para o trabalho. Nós precisamos estar sempre animado para fazer aquilo que Deus propôs no nosso coração para fazer, ou que Deus colocou no coração do nosso líder, do nosso pastor, para fazer. No caso aqui, reconstruir o templo. Então nós precisamos todos estar animados no Senhor para fazer esta obra. Uma outra questão interessante que eu quero trazer é o seguinte: quando nós vamos reconstruir um templo, nós precisamos usar materiais
adequados. O que eu quero dizer adequado? Não é questão somente do material de primeira qualidade. É que eu digo é o seguinte: se um determinado trabalho tem que ser feito com madeira, faça com madeira. Ou se é para usar um outro material, use aquele outro material, mas jamais substitua. Ou seja, aquilo que é feito para ser de madeira tem que ser feito de madeira e pronto. Não invente, não crie situações. Por quê? Porque as coisas de Deus, tudo tem que ser feito com decência e ordem. E aqui também cabe esta questão. Porque tudo que nós vamos fazer na casa de Deus, no templo, para erguer um templo, nós precisamos colocar cada coisa em seu devido lugar. Ou seja, se é para fazer de ferro, faça de ferro. Se é para fazer com madeira, faça com madeira. Não invente. Faça aquilo que tem que ser feito. Faça com decência e ordem, porque certamente o Senhor vai te dar recurso, desde que o seu coração esteja sincero diante de Deus. E sim, nós precisamos cada dia mais estar sempre animados para fazer a obra, para reerguer o templo. O lançamento dos alicerces foi celebrado com uma solenidade. Os sacerdotes já paramentados e com trombetas, e os levitas, filhos de Asaf, com saltérios para louvarem ao Senhor, conforme a instituição de Davi, rei de Israel. Todos os que assistiram ao lançamento dos alicerces expressaram seus sentimentos com tão grande júbilo que as suas vozes se ouviam de muito longe. Olha que coisa linda! Muitas das vezes, quando vai se erguer um templo, no caso aqui para nós, fazer uma reinauguração de um templo, sempre tem aquela questão de fazer uma festa, promover uma festa, uma solenidade para a reinauguração. E olha que bonito que todos estavam jubilosos, e suas vozes se podiam ouvir ao longe. Olha com grande alegria e júbilo as pessoas fizeram este lançamento dos alicerces. Olha que, porque quando nós louvamos a Deus, quando estamos no alicerce, quando nós louvamos a Deus só pelo fato de nós começarmos a reerguer o templo, ou mesmo erguer pela primeira vez, nós veremos que o Senhor nos fará grandes coisas. A Bíblia diz no livro de Ageu, capítulo 2, versículo 9, que a glória desta última casa será maior do que a da primeira. Não, não é a segunda casa, é a última casa. A glória desta última casa será maior do que a da primeira, e não a segunda, como muita gente fala por aí, às vezes até cantam, né? Mas não, a Bíblia diz a última casa. Então vemos que quando nós estamos com os nossos corações realmente voltados para a obra do Senhor, para fazer aquilo que tem que fazer, quando nós colocamos o alicerce do templo e louvamos a Deus somente pelo alicerce, não se preocupa, porque as demais coisas o Senhor fará segundo a sua vontade. A reedificação do templo. A reedificação do templo foi resultado do despertamento que veio através de Ciro, rei da Pérsia. Convém lembrar que o despertamento pentecostal que chegou ao Brasil em 1911 trouxe consigo uma verdadeira renovação da doutrina da Igreja de Deus, que pode ser simbolizada pelo Templo de Deus. A Igreja de Deus é um mistério que não pode ser compreendido pelo homem natural. A Igreja do Senhor, ela é um organismo vivo e não uma organização. Então, quando nós falamos de denominações, por exemplo, posso até citar algumas aqui, mas sempre ficará algumas para o relatar. Me lembro que algum tempo atrás, somente na cidade onde eu moro, eu contei 23 denominações diferentes. Então, vemos que a gama de igrejas evangélicas no Brasil é muito grande. Então, em 1911, aqui possivelmente a Assembleia de Deus, quando veio ao Brasil, quando foi fundada a Assembleia de Deus no Brasil, veio com uma nova dinâmica, veio com uma nova proposta. E muitas das vezes aquilo que chega novo dá duas ideias. Primeiro, que há aqueles que ficam animados com uma nova ideia, qualquer situações da nossa vida profissional, espiritual, seja lá qual for, quando alguém chega com algo novo, há sempre aqueles que vão ficar animados com a ideia e sempre aqueles que serão do contra. Por quê? Porque acostumou com aquela outra situação, com aquilo que já vinha fazendo desde sempre. Então, quando vem com o novo, é normal que as pessoas às vezes
estranhe, né? Acho indiferente e não queira fazer, tenha um medo do novo. Mas na verdade, a questão aqui espiritual da Assembleia de Deus, ou mesmo das demais denominações, a Igreja Batista, Presbiteriana, a obra da restauração, Deus e Amor e tantas outras por aí, nós vemos que são igrejas sérias, mas cada uma com sua doutrina, cada uma com a sua liturgia de culto, mas todas estão exaltando e glorificando a Deus. É claro, tem algumas teologias que diferem uma da outra. Tem umas que acreditam num ponto, outras acreditam no outro, mas isso é extremamente natural, é extremamente normal. A Bíblia, ela tem que ser obedecida e não debatida. Entretanto, há alguns pontos que pessoas, teólogos e até mesmo pessoas cristãs vão ver a Bíblia de forma diferente. Eu quero dizer o seguinte: quando nós lemos algo da palavra do Senhor, você pode ter um entendimento diferente do meu. Entretanto, todos nós temos fé que aquilo vem da parte do nosso Deus. Então, cremos que de fato aquilo está nos reedificando, está nos, ou melhor, está nos edificando, está nos trazendo algo da parte de Deus, independente daquilo que vai nos gerar a salvação ou não, porque existem diferenças de teologias. Existe. Agora, há situações que não é teologia, é heresia. Essa heresia é que está errada, e sim, se a pessoa entrar por essa heresia, perderá a sua salvação. Mas teologia é diferente. A teologia, cada um tem um segmento de teologia. Síntese do tópico 1. Os alicerces do templo são erguidos e o povo celebra o lançamento como uma reunião solene. Então vamos glorificar a Deus quando nós conseguirmos colocar o alicerce. Vamos louvar a Deus porque certamente o Senhor dará vitória. Os samaritanos opõem-se à construção do templo. Entre os moradores da terra estavam os samaritanos. Quando Nabucodonosor levou o reino de Judá cativo para a Babilônia, os samaritanos passaram a morar na terra. Estes eram descendentes de uma mistura de gente que o rei da Síria tinha deslocado para as cidades da Samaria, depois de ele ter levado as 10 tribos do reino do norte em cativeiro para a Síria. Eram pagãos que haviam sido ensinados acerca do Deus de Israel. Assim, os samaritanos continuavam servindo a seus deuses, mas também temiam ao Senhor. Isso aqui é um perigo. Quantas pessoas até temem a Deus, mas não seguem. Preferem continuar na vida de pecado, na vida de idolatria, apesar de ter ensinamento bíblico acerca de Deus, acerca do Espírito Santo, acerca de Cristo. Mas, como já disse aqui no início, acostumados com aquilo que veio antes, anterior, né? Geralmente aquela informação que chega primeiro tende a ter como verdadeira. Claro, quando eu falei recentemente, é uma situação um pouco diferente da que eu quero dizer agora. Para resumir a questão, o Brasil é predominantemente católico. E isso, claro, tradições e tantas outras coisas. Não vou entrar aqui, não é necessário entrar nesse ponto. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: quantas pessoas estão, até mesmo no catolicismo, no engano do catolicismo, isso eu posso falar com segurança, porque sabemos, né, tenho respeito à Igreja Católica, tenho respeito às pessoas católicas, grande respeito, entretanto, eu não posso falar de algo que eu sei que está errado, sabendo de algo que está errado, eu não vou falar. Claro que eu vou falar. O católico existe em várias pontas de heresias. Então, mas porque o avô dele era da Igreja Católica, a mãe dele era católica, o pai era católico, então ele vai ser católico também. Conhecem a Deus, sabem de Cristo, sabem do Espírito Santo, mas preferem ficar no pecado da idolatria. Então, o que aconteceu aqui foi exatamente isso. As pessoas vinham, né, aqui no caso os samaritanos, vinham, estavam ali, sabe, cultuavam a deuses pagãos, conheciam a Deus, temiam a Deus, mas não glorificavam a Deus, preferiam ficar com seu costume. Então isso é perigoso, porque sabemos que a idolatria, como diz lá Êxodo, capítulo 20, versículos 2 e 3, Deus é muito direto para dizer: não terás outros deuses diante de mim. E infelizmente, o que nós mais vemos na Igreja Católica, principalmente,
essa questão de ter outros deuses, outras situações, e falam de purgatório, e falam de tantas outras coisas. Esses dias eu até estava me questionando, é claro que isso eu não vou entrar, já entrando, né, na questão católica, que eles dizem que Pedro foi o primeiro Papa. Bom, se nós levarmos isso em consideração e disser, se nós concordássemos com eles, eu não consigo entender. Se Pedro foi o primeiro Papa e Pedro era casado, por que o Papa não pode casar? Por aí você já vê que as coisas não fazem sentido na Igreja Católica. Por aí você vê. Eu não vou nem entrar naquela história de que Pedro nunca foi a Roma e tal, nem vou entrar nessa história, nesse mérito. Por quê? Porque a nossa ideia, a ideia principal é da questão da que nós precisamos disso, não está só na Igreja Católica. A questão da idolatria vem em tantas outras denominações e às vezes até na nossa. Então nós precisamos ter a convicção de que só existe um Deus. Só existe um Deus e só a Ele serviremos. Os samaritanos tentam frustrar a construção do templo. A maldade dos samaritanos levou-os a enviar uma carta ao rei da Pérsia, contendo acusações mentirosas contra os judeus. O rei que recebeu aquela carta não conhecia bem o assunto e mandou parar a obra. Quantas vezes pessoas, às vezes até justamente aqui, né, pela questão de não conhecer o propósito, não conhecer a dinâmica do negócio, não saber a importância do negócio, acaba querendo fazer parar a obra. Mas não se preocupe, Deus não deixará. A Bíblia vai dizer em Mateus 16, 18 que as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja do Senhor. Síntese do tópico 2. Os samaritanos que estavam entre os moradores da terra se opõem à construção do templo. Como se explica a falta de resistência dos judeus? Os judeus deveriam ter ido ao rei da Pérsia para assegurar a construção. Uma ordem dada por uma autoridade superior não pode ser invalidada por uma autoridade inferior. A ordem de construir o templo tinha sido dada pelo Deus do céu, através do rei Ciro, a maior autoridade da época, que assinara o decreto da construção do templo. A questão da hierarquia, nós precisamos compreender alguns pontos. Um dos pontos é o seguinte: o que envia é maior do que o enviado. Então vemos que aqui, por uma questão que foi uma ordem direta de construir o templo, foi dada por Deus. Qual é a maior autoridade do que Deus? Não existe nenhuma autoridade acima dele. Deus é totalmente autoridade. Ele é autoridade e poder. Ele que dá a ordem, ele que é quem autoriza. Então toda a ordem vem dele, toda a autoridade vem dele, como diz lá Romanos capítulo 13. Então nós não devemos ir a um ou a outrem para fazer uma obra de Deus. Nós precisamos ir direto a Deus, falar diretamente com o nosso Pai Celestial. Os judeus deveriam ter reconhecido a Deus. Nos dias do rei Ezequias, Judá foi cercado pelo exército do rei da Síria, que ameaçava fazer com Judá o que havia feito com o rei do reino de Israel, levá-los em cativeiro. Nesta hora do perigo, o rei Ezequias buscou o Senhor e foi ouvido, pois um anjo feriu o arraial dos assírios, destruindo 185 mil soldados. Há até quem diga, né, que foi o anjo mais fraquinho que estava no céu, que Deus enviou para matar 185 mil homens de guerra. Bom, brincadeiras à parte, nós vemos aqui o poder que Deus tem, que Deus deu ao único anjo o poder de destruir 185 mil homens de guerra. Olha que grande exército que tinha o rei da Síria, que foi destruído por apenas um anjo. Então, assim já era para as pessoas entenderem que o Deus de Israel é um Deus que não dorme, é um Deus todo-poderoso, que dá ordem e tira ordem. Ele faz descer a sepultura, mas também faz subir da sepultura. Mas as pessoas ainda, os judeus, não reconheceram a Deus. Então vemos que na nossa vida nós precisamos colocar sempre Deus em primeiro lugar. O motivo da falta de resistência dos judeus era de ordem espiritual.
Zorobabel, o chefe político do povo judeu até então, tinha confiado em sua própria força. Quando as suas próprias forças se esgotaram, não teve mais condições de resistir, sentindo-se inteiramente desarmado diante do inimigo. Josué, o sumo sacerdote e líder religioso do povo, estava com suas vestes manchadas. Este fato tirou dele toda a autoridade espiritual. Diante do problema causado pelos inimigos, ele não tinha fé para buscar da ajuda de Deus, do Todo-Poderoso, uma vez que o mistério da fé é guardado em uma pura consciência. Não importa quem você é, não importa qual autoridade você tenha, o Senhor é o Senhor dos Exércitos. Ele é superior. Não há reis e nem rainhas diante dele. Não há presidentes da República diante dele. Deus é todo poder, ele é todo poderoso, ele é onisciente, onipresente e onipotente. Então, quando nós colocamos a nossa fé no homem ou mesmo em nós mesmos e nos apartamos do Senhor, como diz Jeremias 17, parece o versículo 5, que maldito o homem que confia no homem e faz do seu braço a sua força, né? Algo assim. Vemos que ali não está falando de um homem confiar no outro homem, é o homem confiando nele mesmo. Está lá em Jeremias 17, 5. Então, nós não podemos e não devemos confiar em nós mesmos. A Bíblia vai dizer que sem o Senhor, nós nada podemos fazer. O Senhor é quem nos guarda, o Senhor é quem nos capacita, é o Senhor que nos dá autoridade. Então, é somente no Senhor. Tudo que nós for fazermos, nós precisamos colocar toda a fé no Senhor, toda a autoridade vem dele, todo o poder vem de Deus. Então, sem Deus, nada podemos fazer. Síntese do tópico 3. Os judeus não resistiram à oposição dos inimigos e pararam a reconstrução do templo. A reação dos samaritanos quando os judeus cessaram a obra. A tristeza dos judeus. O povo em geral tinha, desde o início da construção, acompanhado o trabalho com simpatia. Os judeus trabalhavam com muito entusiasmo e com muita união. O povo tinha ouvido falar de que o Deus do céu estava do lado dos judeus, ajudando-os. E agora, onde estavam seu Deus? Eita! Quantas das vezes nós vemos situações adversas e as pessoas perguntam: e agora? Onde está o seu Deus? Você não diz que é servo do Senhor, é serva do Senhor? E agora me fala onde está o seu Deus. Bom, o nosso Deus está nos céus. E tudo que passa na nossa vida é permissão dele. Ele permite que nós venhamos passar por situações. E sim, podemos nos entristecer. Nós podemos estar tristes, mas nós não somos tristes. Tristes. A alegria dos samaritanos. O desânimo dos judeus. Os judeus que tinham voltado do cativeiro para construir o templo sentiram-se humilhados e tristes, mas passado algum tempo acomodaram-se com a situação e não lutaram pela continuação da construção do templo. Deixaram-se dominar pelo desânimo. O desânimo é uma das mais eficazes armas usadas por Satanás contra os crentes. Lutemos contra o desânimo em nome de Jesus. Quantas das vezes na sua vida você já desanimou? Você já pensou em parar? Já pensou, não dá mais para mim? As situações adversas da minha vida não dá mais para continuar. Quando tal coisa acontece, o adversário é ele quem tenta colocar na mente do servo de Deus, na mente da serva do Senhor, pensamentos que não são de Deus. Pensamentos que dizem que você não vai conseguir mais. É melhor você parar, é melhor você tirar a sua vida, porque para você não dá mais jeito, o teu Deus deixou você de lado, o Deus que você serve não te ouve mais. A Bíblia vai falar em João 8,44 que o diabo, ele é o pai da mentira. Então todas as vezes quando vinha palavras desse tipo para você, lembre-se de uma coisa: é o diabo que a gente está falando com você, ele é o pai da mentira, ele é mentiroso. Então tudo que ele está falando para você é mentira. O Senhor, ele não te abandonou, ele está do seu lado. Entretanto, às vezes, o que acontece na nossa vida é que as nossas orações parecem que não são mais respondidas.
Lembra a Diana que ficou 24 anos orando por Samuel? Ela poderia ter desistido de ter o filho, mas ela permaneceu firme no propósito de ser mãe. Então vemos que a questão da perseverança de Ana fez com que acabou que todo Israel ganhou com o nascimento de Samuel. Entretanto, ela colocou no seu coração um propósito. Depois de orar tantos anos, ela pensou: Senhor, se tu me der um filho, eu darei ele no templo. Eu te devolverei ele. Eu só quero a alegria de ser mãe. E isso nos remete também à questão da oferta. Quando nós colocamos o melhor, quando demos o nosso melhor na mão do Senhor, no propósito de engrandecer o nome dele, o Senhor pega essa nossa oferta e faz com que essa oferta cresça. Por exemplo, Ana deu a Deus um menino. Deus deu a Israel, através desse menino, um profeta, um juiz, um sacerdote. Então Deus fez crescer aquela oferta de Ana. Por quê? Porque o único propósito de Ana era de engrandecer a Deus. Então a nossa oferta precisa ser assim, engrandecer a Deus. Ou seja, para trazer para nós precisamos de um plano que engrandeça a Deus, fazer algo que venha para engrandecimento do nome do Senhor. Em outras palavras, ao invés de nós pedirmos um carro novo ou uma casa nova, vamos pedir ao Senhor que nos dê força para reconstruir o templo, para erguer um novo templo, para fazer algo para Deus, evangelizar outros lugares, fazer evangelismo nas cadeias e coisas do tipo. Então, isso é um projeto para Deus. Por quê? Porque nós sempre, quando dobramos o nosso joelho, nós sempre pedimos algo para nós, para a nossa vida pessoal. Não que isso seja errado, não é errado. Mas nós nos esquecemos de fazer um projeto para Deus. Então, quando nós colocamos o nosso coração diretamente a Deus, quando nós nos derramamos diante do Senhor, Ele certamente fará aquilo que deseja o nosso coração, como está lá em Salmos 34, 7. Deleita-te também no Senhor, e o Senhor te concederá o desejo do seu coração. Então nós precisamos, melhor, 34, 37, 4 de Salmos. Então, quando nós colocamos o nosso propósito, quando nós temos prazer no Senhor, Ele certamente dará a vitória. Síntese do tópico 4. A oposição dos inimigos fez com que os judeus abandonassem a reconstrução do templo. Não permita que os adversários do Senhor, o adversário da sua vida, ou mesmo pessoas que não têm a mesma fé que a sua, que não professam a fé em Cristo, são de outras religiões, ou ateu, ou cético, ou seja lá o que for, pessoas que não acreditam em Deus, ou às vezes até acreditam em Deus, mas não têm Jesus como único e suficiente Salvador. Não permita que tais pessoas desanimem o teu coração. Seja você vigoroso, tenha vigor na sua vida, tenha desejo de fazer. Não permita que o adversário pare você. Quando vier palavras de fracasso para você, quando alguém vier falar algo que não é de Deus, você vê que não é de Deus, repreenda no nome de Jesus. Peça direção a Deus, que o Senhor certamente te dará vitória, não somente nos seus projetos pessoais, mas também nos projetos que você certamente tem para fazer com que o reino do Senhor cresça. Nós não podemos e não devemos deixar que o nosso adversário faça com que nós venhamos parar na fé, mas muito pelo contrário, nós venhamos pegar firme no arado, continuar a obra, porque a Bíblia vai dizer que Deus não tem prazer na alma daquele que retrocede. Então, que nós venhamos avançar cada dia mais, seguir para o alvo que é Cristo, continuar no caminho que é Cristo, e continuar trilhando os caminhos do Senhor. Que Deus em Cristo continue abençoando a sua vida, que você esforça-te e tenha bom ânimo para fazer a obra do Senhor, e certamente naquele grande dia você também receberá a sua coroa. Que Deus em Cristo continue abençoando a sua vida e que você tenha uma boa aula. E não esqueça, quem faz a escola é o aluno. Tchau!